homenagem, mas a verdade é que se fôssemos fazer uma homenagem ao Zé Pedro com toda a gente da Tuga, música que gosta dele, fazemos 3 dias de Super Bowl, Super Bowl. A verdade é essa. Não dá para todos, mas as pessoas que estão aqui estão a fazer uma coisa bonita. Sugo Cega é um som que eu e o meu irmão ouvimos muito em vinil lá na nossa casa, no nosso quarto. Vi um disco ao vivo no Rock Rendezvous, no som dos chutes. Era o Esquadrão da Morte.